MG Record. Policiais civis, militares e bombeiros e agentes penitenciários vão receber aumento salarial de 7% em dezembro deste ano. A proposta do governo é conceder reajustes progressivos pelos próximos 4 anos para todos os servidores da segurança pública em Minas. A ideia é fazer com que soldados da PM e dos bombeiros tenham em 2015 um piso salarial de R$ 4.000. Com a medida, o governo pretende acabar com a paralisação dos policiais civis que estão em greve desde abril. Na quarta-feira, uma nova assembleia da categoria vai definir se a greve continua ou não. É melhor mesmo que entremos no acordo, é uma ótima proposta para que nós não tenhamos aqui as mesmas cenas tristes lá do Rio de Janeiro, hein? E é esse assunto, um deles que você vai ver daqui a pouquinho no Jornal da Record. Uma boa noite para você e obrigado pela companhia. We'll be right back.